E fala, rapazes do canal, estamos de volta com mais vídeos para vocês. Sejam bem-vindos, rapaziada, a mais um vídeo. Galera, como de costume, fortalece aí no like, se inscreva no canal. Estamos com uma meta nova aí de 5 mil ainda esse ano, né? Tomara que a gente consiga mais ainda, 10 mil, né? Me ajuda aí a alcançar uma meta, rapaziada. E faz tempo que eu não trago um vídeo, né? Esse vídeo vai ser a gente pegando a SS, né? O vídeo só acaba quando a gente pegar a SS, né? A mais alta, a gente tá na S+. Vamos ver como é que tá aí esse meta aí. Faz tempo que eu não jogo assim uma liga com essa conta aqui. Eu vou jogar, como vocês viram na thumb, o Luffy e o Zoro, capitão e o imediato, né? Então sem enrolação, já vamos pra primeira gameplay, só bora. Vamos lá, rapaziada. Nossa primeira gameplay aqui com o nosso Luffy Nika, né? Até que o time tá razoavelmente bem, né? Vamos dar o nosso máximo aqui. Está com dois Ace Yamato e dois Nika, né? Fazer nosso papel que a gente ganha, né? Cada um fazendo sua parte. Pega essa Yamato aqui de surpresa. Caramba, ela caiu lá do outro lado, mano. Poxa. Enche isso aqui, velho. Ó, tá vindo dois aqui. Nossa. Luffy finalizou. Pô, tem um mano lá, ó. Será que eu pego daqui? Pego não. É, o jeito é ver se esses caras negócio, né? Ali esses caras aí, velho. Nossa, tava com o boost da bandeira também, filho da mãe. Beleza, vamos lá. Tá, é tudo enchido, a gente consegue agora. Porque a gente pegou o boost da bandeira, a gente consegue agora. Tem que ficar de olho aqui, ó, na Yamato. Eita, nós. Vacilei. King é barril. A gente tem que pegar o King, velho. Aí. Boa. Beleza. Nossa primeira já começamos bem. Ganhando. Vamos para a próxima. Beleza, vamos lá, rapaziada. Nossa segunda gameplay aqui. Só os apelão. A gente tem um Kaido aí também, tem Ace e Yamato. Esse Ace e Yamato aí realmente eles estão muito bons. Deixa pra mim, cara, deixa pra mim. Aí, Kaido. Vou lá pegar outra lá então. Beleza.
Me lasquei. Beleza, vamos lá. Nossa, mano. A Yamato híbrida. Caramba. Pô, o negócio é esse Kid lá, velho. Ele rouba muito rápido. Olha a Nami. Os caras estão pegando. Ah, não, aí é osso, cara. Boa! Aí, ó, na último instante a gente conseguiu ainda, velho. Vamos lá. Depois de ter quase caído a conexão. Quase não, né? Na verdade caiu a conexão, né? Aí quando isso vira e volta, tá dando esses lag, velho. Caindo a conexão, tá ligado? Aí a gente, um ruim que você perde ponto pra caramba, você desce, né, mano? Vamos lá, vamos ver o que a gente arruma. A Sandy tá um X1 brabo ali com... Eita, o bicho já foi pra... De arrasta. Yeah.
Boa. Aí, garoto. Finalizado, mas... pegar ele agora? É, tô brabo. Tem que jogar mais com o Zoro, velho. Vamos lá, vamos lá. Ei, tem um carinha ali. Ah, é o Luffy, Nika. Show de bola. Rapaz, o Zoro virou um defender ali. Beleza. Caramba, bicho é rápido pra desgrama, velho. Aê, boa. Não. Aí, show, quase, velho. MVP, quem foi? Eu acho que se a gente ganhar mais uma, mais duas. Eu acho que se a gente ganhar mais essa, a gente vai pra SS, hein? Vamos ver, vamos ver. Encher aqui um bocadinho. Vou pegar outra lá, velho. Na moral, porque... Beleza, vamos passar pra lá. Ah, não, mano. Ixi, calma lá. Deixa eu ajudar aqui a Nami, que a Nami tá...
Eita, nós. Ah, mano, qual é? Aí também não deu, né, velho? É, eu acho que a gente... Boa, chegou outra violenta logo. Vou ver se consigo pegar o Zoro aqui rapidinho. Pô, tem 20 segundos. Atacante, demora pra correr. Ah, e fora que tá enchida total ali, velho. Ah, vamos ver se a gente... Peraí. Será que vai? Ah, não vai, não. Vai, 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 vai. Ah, mano, quase, velho. O Nika ainda jogou um. Foi boa, foi boa. Beleza, bora lá. Mano, a Ulta é um dos personagens que não sai do meta. Ele é um dos personagens muito boa, velho. É difícil de você derrubar ela porque ela tem as skills muito boa, né? Bom, vamos dar uma enchida aqui. Nossa, já finalizaram o King ali, velho. Nossa, mano, hit kill, velho. Tô falando. Cara, isso é muita apelação, velho. Ué, doido. Essa eu não sabia. É, Roger fica. Ah, eu tentei soltar a skill, ele ficou invencível. Ih, aí não adianta não. Ah não, que mentira, cara. Nossa, que... Eu tinha esquivado, velho. Cara, que roubado, meu irmão. É, ela acho que é... Nossa, mano, não tô conseguindo entendendo, velho. Essa luta. Ah, fala sério aí não, né, mano? Eu tô esquivando, tô conseguindo. Eu tô. Ó, oh, ela tá levando todo mundo, velho. Cara, que loucura, velho. Ainda tem um Kaido também que tá pegando tudo. Ah, finalmente a Ulta caiu. Beleza, vamos guardar aí, né? Vamos guardar aí. Pelo menos o Sanji não... Eita, poxa, o Sanji já foi finalizado. Ali. Ah, não, mano. Olha isso, cara. Olha essa Nami, velho. 88, ela finalizou o Zoro com facilidade. Boa, pelo menos ganhamos. Beleza, rapaz, vamos lá. Gonna go!
É, já tô vendo que eu vou. Droga. Caramba, velho, ele rouba muito rápido esse Luffy, mano. Tu é louco. Boa. É, cara, velho, faltava uma, mano, uma partida pra gente ganhar, velho. Ah, agora eu fiquei chateado. Beleza, pegaram lá. Nossa, mano, não esperava por essa, velho. Bom, essa aí foi. Essa foi ruim. Essa eu joguei mal. Bom, então é isso, rapaziada. Vou indo nessa aí. Trouxe pra vocês aí mais um vídeo de. Olha, eu joguei bem pouco, velho. Joguei mal pra caramba. Bom, mas é isso. Pegamos SS. Então até o próximo vídeo aí. Fiquem na paz. Valeu, forte abraço. Fui.